em então, vez de você ter tipo uma chave física na real você abre o seu celular você aperta um botão ele interage com esse NFT e a porta do teu carro abre e esse protótipo também já existe para tipo, casas físicas então assim é você tudo que você precisar provar posse você pode usar NFT e no final para ações práticas no mundo real a gente está provando posse quando eu pego o celular e boto a minha cara ali ele abre eu já estou provando posse daquele celular ser meu então a gente pode fazer esses links com NFTs né acho que esse é o ponto Demais. Bom, eu ia deixar essa pergunta mais para o final. Aliás, a gente está chegando no final, infelizmente, essa conversa passa rápido demais. Eu sempre fico agoniada uhum. aqui, quero ficar a semana inteira com as pessoas, mas não dá uhum. certo. Mas, enfim, é... tô com a minha cabeça fervendo, gente. Estou até com dificuldade aqui de fazer perguntas, mas vamos lá. Qual a inteligência artificial, então, vocês querem ver? Já que a gente precisa deixar uma mensagem aqui. Acho que tem muita mensagem boa, mas já que a gente já está encaminhando para o fim. Qual a inteligência artificial vocês queriam ver sendo criada agora para próximos anos? O que, que vocês queriam ver sendo tangibilizada agora para próximos anos? Essa pergunta é pergunta incrível. queria é a inteligência da minha avó. <laughs> Boa! Ancestral. É um, é e agora eu queria fazer esse jogo de, de sequestro. Uh, posso dar uma sugestão? Existe Pode. um jogo chamado Payday 2. Payday 1, 2 e vai sair agora o 3 mês que vem. Olha, é, que pesquisa você, de campo. Você tem que assaltar bancos é um jogo de assaltar bancos e é um jogo muito articulado. Porque Sim. você pode amarrar pessoas e pode meio que sequestrar Caraca, essa pessoa, tipo, Se você pesquisar você vai ver, porque é aquele estilo americano Sim. de uhum. de assalto uhum. ao banco, e, tipo todo uhum. mundo no chão, amarra, não sei Band o quê, é uma coisa uhum. de filme Então esse jogo é que é o dia do pagamento dos que fala, Sim. vai sair um 3 agora. É, e aí eu acho que é uma sugestão aí de jogos. Porque tipo, ele é to... meio... Viol... Meio não. Ele é totalmente violento, então acho que... Porque, é tipo assim, acho que a pegada de você fazer um jogo é você, tipo, realmente pesquisar. Você tem que ter um Sim. tema na sua cabeça. Uhum. E esse tema pode mudar, gente. Nem todo, nem todo projeto que a gente começa é o que a gente vai terminar. Uhum. É assim, é... é um... Produzir um jogo, gente, eu vou te falar... Leve sensações de desmaio toda hora. Vai essa, chegando... Essa narrativa do jogo que vocês estão falando, ela... ela... É muito similar, hoje, cada vez mais, as narrativas dos filmes, das séries. Sim, né? Tem, gente que, foi, né? Né? tem Sim. gente que acompanha, inclusive, né, os não, não joga o jogo, mas assim, minha irmã também Sim. tem 27 anos, e ela acompanha vários jogos assistindo como se fosse